Dalila e do seu avô, vô Babão, que deu muito abraço e afeto e um sorriso no chão. Conta-se uma história de que um dia uma menina que se chamava Lila, Lila era uma menina muito feliz e muito gaiata também, esperta e curiosa que só ela. Lila um dia, saindo, olhou no corredor entre o banheiro e viu algo no chão. Lila viu uma risada no chão. Alguém já viu uma risada no chão? Pelo que eu sei, risada andar na boca. Mas Lila, Lila viu uma risada no chão. Viu uma risada no chão. Lila deu logo um grito. Tem uma risada no chão. Foi falar com o seu avô, o vovô Pedro. O avô de Lila foi logo falando. Vala-me Cristo, Nossa Senhora, no meu tempo as risadas andavam na boca, mas esses meninos de hoje tá vendo risada até no chão. Não existe risada no chão, menina. Mas Lila, Lila tinha visto uma risada no chão e queria provar pro seu avô. E foi logo falando para o seu avô, disse, vovô, eu vi um... Meu avô, você não acredita em mim? Eu vi uma risada no chão. Vi uma risada no chão. Olha ali, ó. Quando ambos olharam para o chão, a risada não estava mais lá. A risada no chão tinha sumido. Lila foi correndo falar com a sua tia madrinha. Lia, a tia de Lila. Lila não fazia ideia onde poderia estar a risada que caiu no chão. Mas ela falando com a sua tia madrinha, Lia, a tia madrinha de Lila, deu a ideia para ela fazer uma investigação de detetive de verdade. Lila adorou a ideia da tia Lila. Como será que ficou a investigação de Lila? Lila então pegou o seu chapéu de detetive. Lila pegou também o seu óculos de detetive. Um detetive precisa ter também um bigode? E por último, a roupa de detetive. Lia, a tia de Lila, fazia uma pipoca bem gostosa pra Lila. Fazia e perguntava, Lila, ô Lila, me diga como é que tá esse mistério da risada no chão, já achou alguma coisa? Olha, tô aqui fazendo a sua pipoca e continue as buscas aí, viu? Depois me conte que eu quero saber de tudo. Lila ficava pensando, aonde será que foi parar essa risada que estava no chão? Porque eu lembro que vi uma risada no chão, dizia Lila. E ela pensava, será que a risada no chão, enquanto eu estava no banheiro, correu e fugiu com vergonha de mim? Eu vou investigar. Investigando, Lila viu alguma coisa. Lila viu na cama da vovó uma risada e deu logo um grito. Tem uma risada! Tem uma risada na cama! Dessa vez eu vi. O vovô e a tia Lia escutaram um grito de Lila e vieram correndo para ver o que tinha acontecido. Quando Lila pegou a sua luva de detetive,
pegou o seu saquinho de detetive, pegou a risada que estava cheia de farofa, colocou no seu saquinho de detetive e saiu feliz da vida. Mas eles escutaram um barulho, um grito que vinha da vovó dizendo: Leila, cadê os meus dentes que estavam aqui em cima da cama, Leila? Foi nessa hora que Leila, quando viu a vovó com a boquinha murcha, percebeu que os dentes, na verdade, eram da vovó. E essa é a história da risada no chão. E essa é a história da Leila e do seu avô Batom. Deu um abraço e um afeto e um sorriso no chão. Conta-se uma história de que um dia a zebra e o burro, eles eram muitos amigos. A zebra e o burro andavam juntos para qualquer lugar. Se o burro ia beber água, a zebra ia atrás. Se a zebra ia passear na floresta, lá estava o burro. Amigos para sempre. E essa história conta que na floresta vivia a mais harmoniosa paz entre todos os bichos. Não tinha brigas e nem confusões. Ah, como era bom essa época morar na floresta. Ave Maria! Pense em um lugar bom de se morar essa floresta. Não tinha brigas nem confusões, nada desse tipo. Também não tinham reis e nem rainhas. Até porque não precisava ninguém para resolver os conflitos. Mas um dia, toda a bicharada se reuniu e resolveu eleger entre eles um líder. Um líder que representasse todos os animais. Então, eles reuniram toda a bicharada enquanto o leão falava: Eu preciso ser o líder, até porque sou o caçador mais feroz entre todos. Mas enquanto isso, o macaco dizia: Escolham a mim, porque sou o mais gaiato. O jacaré falava que era ele, porque tinha boca maior. E também o leopardo requeria a liderança, porque ele dizia que era o mais veloz. Tinha também o elefante. O senhor elefante, por sua vez, muito gordo e muito grande, dizia que ele é que tinha que ser o rei da floresta. Até porque ele era o maior, o mais forte. Mas a dona girafa, com o seu pescoção, ela dizia que tinha uma visão panorâmica de lá de cima. E que ela podia monitorar toda a floresta. Então, por isso, era ela que deveria ser a rainha de toda a floresta. Mas foi nessa hora que a dona Lebre teve uma ideia. Pediu a palavra e falou: Olha, na minha opinião, eu sugiro que todos os animais que têm escamas e que moram no mar escolham lá o seu rei. E sugiro também que os animais que têm pena, que voam nos céus, escolham a sua rainha. E nós, os animais que estamos aqui na terra, escolhamos também o nosso rei. Foi nessa hora, então, que o burro e a zebra resolveram, na cabeça deles, que queriam participar do concurso, que teriam até chances de ganhar. Eles, então, se recolheram. Acontece que o burro queria ser enfeitado primeiro, e a zebra também queria ser enfeitada primeiro. Aconteceu que, então, eles foram pedir de novo a sugestão da dona Lebre, que foi logo falando: Olha, na minha opinião, eu acho, na verdade, que quem deveria ser enfeitada primeiro é a dona Zebra, até porque ela é a mais velha entre vocês. Foi assim que o burro pegou uma tinta branca, uma tinta preta e um pincel, e com o maior cuidado ele foi pintando a zebra, enfeitando ela todinha, desde a cabeça até a ponta do casco. Isso demorou. Levou dias e dias e dias.
Depois disso, eles viram os bichos passando, correndo, até que alguém perguntou: "Ei, vocês não vão para o festival? O concurso para eleger o líder entre nós, para eleger o nosso rei?" Quando a zebra escutou isso, a zebra saiu desembestada correndo com um maior alvoroço, enquanto atrás o burro gritava: "Ei, mas e eu? É a minha vez de ser enfeitado também?" A zebra saiu correndo e largou o burro lá para trás. O burro, coitado, até que tentou se enfeitar, mas ficou com aquela cor de burro quando foge. E o final da história diz que depois disso, os animais escolheram um rei para ser o seu líder, o rei da floresta. A zebra não foi escolhida, mas até hoje ela é lembrada pelas suas lindas listras pretas e brancas. E o burro chateado, foi morar no vilarejo com os homens e ficou lá até hoje. Conta-se uma história de que um dia um menino nasceu. Quando aquele bebezinho nasceu, o papai e a mamãe dele ficavam olhando para ele e ficavam se perguntando: por que será que o nosso bebê nasceu assim? Por que será que o nosso bebê é diferente das outras crianças? Eles então resolveram chamar os médicos para poder explicar por que que aquele menino era diferente de todas as outras crianças do mundo. Mas os médicos não souberam explicar por que que o bebezinho era diferente assim. Colocaram então o nome dele de João. Vocês querem saber o que João tinha de diferente das outras crianças? João nasceu com o cabelo verde. É verdade essa história, gente. Eu juro, João nasceu com o cabelo bem verdinho. João foi crescendo e ficou uma criança muito esperta, inteligente e gaiato. Quando João já era um moço, João um dia lá na escola escutou aquela história de João e o pé de feijão, sabe? João resolveu, colocou na sua cabeça que queria ir lá no reino dos gigantes, igualzinho João e o pé de feijão. Mas vocês sabem, né, que essas coisas de sementinhas mágicas, gente, é difícil de encontrar. João, então, pediu ajuda para o seu melhor amigo. Os dois construíram uma pipa gigante. João montou em cima da pipa. Pediu para o amigo dele empinar ele até chegar lá em cima. Pois bem, João chegou. Quando João chegou lá em cima, no reino dos gigantes, ele encontrou logo o primeiro gigante, que foi perguntando a ele: "Quem é você? Como você chegou aqui e por que o seu cabelo é verde?" João respondeu pro gigante: "Seu gigante, seu gigantinho, o meu cabelo é verde assim porque quando eu tava na barriga da minha mãe, ela bebia muito suco de limão verde, seu gigantinho. Aí meu cabelo ficou verde assim. Você quer saber meu nome, seu gigantinho? Eu te digo agora." "Você quer saber meu nome, seu gigantinho? Pois eu te digo meu nome agora. Meu nome é João. Eu tenho cabelo verde. Veja que situação. Meu nome é João." Até que o gigante gostou dessa música chata de João. O gigante gostou tanto. Mas gostou tanto que enquanto João cantava, o gigante pôs-se a dançar. Meu nome é João. O João percebeu que o gigante estava distraído dançando, foi passando por trás dele e saiu correndo. E o gigante ficou lá dançando com a maior cara de bocó. O que João não esperava é que nas andanças pelos reinos do gigante, ele ia encontrar outro gigante, que foi logo perguntando a ele: "Quem é você? Como você chegou aqui? E por que o seu cabelo é verde?" João respondeu para o outro gigante: Seu outro gigantinho. O meu cabelo é verde assim porque quando eu era bem pequenininho, só um bebezinho, minha mãe dava alface verde todos os dias.
Aí, seu outro gigantinho, meu cabelo ficou verde assim. Seu outro gigantinho, você quer saber quem sou eu? Pois eu te digo agora, seu outro gigantinho. Ah, seu gigantinho, eu te digo agora meu nome. Quer saber? Então, meu nome é João. Eu tenho cabelo verde, veja que situação. Meu nome é João. Até que o outro gigante gostou dessa música chata de João. Gostou tanto. Mas gostou tanto que enquanto João cantava, foi dando sono no outro gigante. E o outro gigante acabou dormindo. João percebeu que ele estava distraído dormindo. Foi passando por trás dele devagar. E saiu correndo rapidinho. E o outro gigante ficou lá dormindo com cara de bocó. Mas João não esperava que, por último, não iria encontrar um gigante. E sim, uma giganta. Que foi logo falando pra ele. Ela disse: já sei que o seu nome é João. Já sei que você tem o cabelo verde. E nem me encante essa sua musiquinha chata. João então respondeu pra giganta. Ô, dona giganta, dona gigantinha, eu duvido que a senhora saiba que o meu cabelo é assim verdinho, porque quando eu era bem pequenininho, eu dormia muito em uma grama verde com minha mãe. Aí, meu cabelo ficou assim verdinho. Mas sabe, não vou te cantar a minha música não, dona gigantinha. Vou te cantar outra música. Foi nessa hora que João começou a tocar outra música pra giganta. E ele tocava assim. Marinheiro, marinheiro, quem te ensinou a nadar? Foi o tom do navio, ou foi o balanço do mar? Até que a giganta gostou dessa outra música de João. Gostou tanto que ficou amiga de João e disse: João, se um dia alguém brigar com você, me chama, que eu dou um susto nele, João. E olha, essa história acaba aqui. João montou na sua pipa e voltou voando para a terra. E todas as vezes que vocês verem uma pipa no céu, se lembrem daquela musiquinha chata de João. Meu nome é João, eu tenho cabelo verde. Veja que situação, meu nome é João.